parceria de 3 engenheiros que estudaram na Unicamp e apostaram em desenvolver uma tecnologia, resultou na criação da primeira pista de kart elétrico da América Latina, instalada no estacionamento do Parque Dom Pedro Shopping em Campinas. Felipe, Caê e Guilherme agora proporcionam aos aficionados a experiência de pilotar um carro silencioso, com baixa emissão de poluentes e com aceleração mais rápida. É a primeira pista na América Latina, só existiam pistas nos Estados Unidos e na Europa. É uma tecnologia de ponta, uma inovação e que permite grandes vantagens aí no mercado, como não ter todo o barulho que os karts a combustão possuem, não tem toda aquela fumaça e o cheiro da gasolina. Então, uma coisa que os clientes estão gostando muito, além do desempenho, sentir a aceleração que o motor elétrico tem, sentir o desempenho, a emoção que isso traz para quem está pilotando. A ideia nasceu do Desafio Unicamp de Inovação Tecnológica 2012, competição de modelos de negócios a partir de tecnologias geradas pela universidade. O evento é promovido pela Inova Unicamp. O trio ficou em terceiro lugar e trabalhou para melhorar o desempenho de veículos elétricos. Cada kart, que tem sistema de gerenciamento de baterias, é ligado por rede sem fio e controlado remotamente, foi fabricado por eles próprios. A universidade foi fundamental para a nossa formação, para dar o conhecimento teórico, a base técnica que a gente precisa para a criação da tecnologia aqui dentro. E, em especial, a Inova, com a criação do Desafio Unicamp, foi muito boa para a gente formatar o modelo do negócio. Uma pista de kart elétrico é um valor que se pode entregar não só para a cidade de Campinas, mas para várias outras cidades no país e, por que não, no mundo. Então, a gente quer oferecer um entretenimento legal para as pessoas. Profissionais atestam a eficiência do carro e o consideram tendência nos próximos anos. É um kart que tem um torque totalmente diferenciado. É uma coisa muito mais forte. No começo eu pensei, pô, uma coisa elétrica vai ser meio aquele negócio de devagarzinho, tudo. Pô, me espantei demais. O kart é muito legal, tem uma performance muito boa. Todos os mercados já estão partindo para alguma forma alternativa. E o kart elétrico, o carro elétrico, a Fórmula 1 elétrica é uma delas. Embora os custos operacionais sejam menores, veículos elétricos ainda são caros. A redução do preço é mais um desafio para os empreendedores. Temos grande interesse em continuar essa parte de pesquisa e de também trazer mais pessoas da universidade, trazer o conhecimento da universidade aqui para o nosso negócio.